Something on my mind. Finally not afraid to say it. I know it took some time. Used to read it in a press release what I was going through. But I got stories too. The fear of being lost. Everybody knows when you don't. If every feeling passed, then why am I still stuck with this one? I should see it through and change my point of view. I try to catch it when. Olá, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso cantinho, aqui no nosso canal. Começando mais um vídeo de faxina e decoração. Hoje eu vou fazer uma faxina caprichada aqui na cozinha. Vou compartilhar com vocês como é que está tudo por aqui. No último vídeo eu mostrei para vocês aí a decoração do cantinho do café, também fizemos uma mesinha posta. E esse vídeo eu gravei hoje para vocês, já compartilhei, então é continuação do vídeo, mas eu fiz um novo aqui, porque o vídeo de decoração e faxina sempre demora mais. Então eu estou aqui com a mesma roupa do vídeo de ontem, mas eu vou gravar tudo aqui com detalhes para vocês, espero muito que vocês gostem. Lembrando que eu deixo passando aqui o arroba lá do meu Instagram, se você quiser me chamar por lá para ficar mais pertinho, me conhecer um pouquinho melhor, vou ficar feliz em interagir com vocês por lá também. Vou deixar o link da nossa coleção da Shopee, vou deixar linkado o vídeo aqui da decoração do cantinho do café, tem muita coisa linda aqui para compartilhar com vocês. Também quero aproveitar para pedir o apoio e ajuda de vocês, que o YouTube disponibilizou uma nova ferramenta aí para auxiliar os criadores de conteúdos pequenos. Então tem disponível aí nos comentários para você virar para o lado, vai aparecer a opção de ripar o vídeo. E eu quero pedir aí para vocês, com todo carinho, para riparem aí o meu vídeo, para que o YouTube esteja mostrando ele para mais pessoas, para que mais pessoas venham aqui fazer parte do nosso cantinho. Ok, pessoal? Então agora, sem mais, vem comigo acompanhar a faxina e decoração de hoje. Vou mostrar aqui para vocês, então, no último vídeo aí, no vídeo de ontem, eu mostrei para vocês aí a decoração do cantinho do café, também fiz uma mesinha posta, tenho que organizar aqui. Vou tirar essa banana ali que já passou do ponto. Aqui eu já ergui as cadeiras, já limpei. O Guilherme tá lá assistindo. Dá um oi aí, Gui. Já tirei almofadas, tapete, tudo aqui pra limpar. Aqui tá uma verdadeira bagunça. Vou acender aqui pra mostrar pra vocês, ó. Preciso lavar toda essa louça aqui. Preciso limpar aqui o micro-ondas, o forno, tirar todo o pó, o refrigerador também tá bem sujinho aqui. Vou fazer uma faxina bem caprichada aqui e depois eu vou decorar com as comprinhas da Shopee e compartilho tudo nesse vídeo com vocês. Preciso limpar lá também, organizar. Então, fiquem aí ligadinhos que eu vou mostrar tudo no vídeo pra vocês. E antes de iniciar aqui, vou começar nessa pia que tá cheia de louça. Antes de começar, eu quero dar uma diquinha aqui pra você aí do outro lado, que de repente também tem essas panelas com revestimento cerâmico, ou que também usa bastante tapware. Aqui, ó, essa esponjinha da Scotch Brite é maravilhosa, eu só uso ela aqui na minha cozinha, e inclusive ela é perfeita porque ela não risca, tá? Ela é aqui para louças delicadas, então ela limpa sem riscar. Super indico e recomendo, só uso dessa aqui agora aqui, e deu super certo. Também eu gosto de lavar a louça com esse sabãozinho de coco, que é da marca IP, porque eu tenho a pele bastante alérgica, tá? Eu já vou mostrar aqui pra vocês. Então, como eu não gosto de usar luvas, é uma opção aí bem prática, bem boa pra você que, de repente, também tem esse probleminha de pele, assim como eu. Vou trocar aqui o celular de mão pra mostrar pra vocês, ó. Começa a esfriar e já começa a rachar aqui. Então, para evitar esse tipo aqui de problema, eu tenho buscado aí alternativas e o sabão de coco me ajuda bastante. Ok? Agora eu vou colocar o celular aqui no tripé e vamos começar aí essa faxina. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. When the light hit your face, we were
were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow. Acelerei o vídeo aí pra não ficar muito extenso, tá? Pra vocês não ficarem só vendo aí eu lavar a louça. Mas eu quero indicar pra vocês esses paninhos aqui. É um kit com 10. E se eu não me engano foi R$42 que eu paguei. Ele é atualhado. A qualidade é excelente, muito bom mesmo, tá? Eu até vou trazer ele na expectativa e realidade, porque ele seca muito bem. Eles são estampadinhos assim, mas eu gostei muito do preço e eu já tinha comprado desse mesmo vendedor e eles estão bem velhinhos já, então aproveitei agora aí nas últimas promoções e já garanti, tá? O kit com 10, então aí cerca de R$40, R$42. Vou secar aqui, vou acelerar e aí vou dar continuidade aqui na nossa luz. Você fica bem sequinho, então ele suga bem a água, tá? Eu vou pegar aqui um Marinex pra secar, pra mostrar pra vocês, ó. Sequinho, tá? Então é um pano aí baratinho e bom para você usar aí no dia a dia. Aí você deixa uns separadinho com valorzinho e com uma estética mais bonita para você deixar decorando, mas olha, perfeito, tá? Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. And I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we will both be lying. I wish I didn't want you. I was doing
e uma pausa para tomar aquela água, nos hidratarmos, principalmente agora no inverno, que a gente acaba aí na correria do dia a dia esquecendo. A água é essencial, é fundamental para nossa saúde. Então agora sim, hidratada, vou continuar aqui. Ainda preciso lavar todas as panelas, esses tapetinhos que eu uso aqui, esses tapetes de silicone eu uso no meu fogão de indução e são maravilhosos. Eu gosto de lavar ele assim com a buchinha e bastante sabão, porque ele pega bastante gordura aqui. Então bora lá continuar essa faxina. Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you. Tell me what's on your mind, 'cause I don't have time to figure it out. E eu finalizei a loucinha aqui, tá? Sequei, guardei já tudo, ó, aqui só tá a lixeirinha. Lavei também a chaleira, já sequei aqui os tapetinhos ali de cozimento que eu uso em cima do meu fogão. Sequei tudinho, já guardei. Ali tá o paninho que eu usei para secar a louça. Aqui eu já finalizei, então agora eu vou limpar aqui o cooktop, tá? Eu uso a buchinha como desengordurante. E se não tá muito sujo, hoje ele tá sujinho, ó. Tá bastante sujinho. Então, eu vou usar a buchinha, senão eu só uso mesmo um paninho aí e passo desengordurante, ele já fica limpinho. Mas eu vou passar um sifre aqui em toda a minha bancada, então eu já vou tirar tudo daqui. Vou lavar toda ela com sifre, ela tem umas manchinhas aqui, ó, que só saem com o sifre. Então, eu vou lavar, aqui também tem umas marquinhas de panela. Vou esfregar tudinho e vocês acompanham tudo aí comigo, tá? E aí, depois que eu fizer toda a limpeza, nós fazemos a decoração nova. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on.
quero aproveitar que hoje é dia de faxina aqui na cozinha para compartilhar com vocês que não são todos os dias que eu faço essa limpeza, ok? Aqui em casa eu busco manter aí uma rotina de trabalho onde cada dia eu escolho um cômodo específico aí do meu cantinho para dar aquela caprichada, para fazer essa limpeza detalhada, para fazer essa faxina. E hoje então eu escolhi de caprichar aqui na nossa cozinha, decorar, deixar tudo organizado. Hoje é sexta-feira por aqui, já gravei um vídeo para vocês de manhã, então agora à tarde eu quero dar essa caprichada aqui porque está precisando, tá? Mas eu quero falar para você aí do outro lado que se você mantiver aí uma rotina, uma manutenção diária aí de cuidar do seu cantinho, você não precisa fazer aquela faxina, tirar tudo do lugar em um dia específico. Você pode fazer assim como eu, se der certo aí para você, que eu vou escolhendo aí cômodos específicos, dou aquela caprichada e nos demais dias eu vou só mantendo. Isso facilita muito a minha rotina, isso faz com que eu tenha aí uma rotina mais saudável e tranquila. Eu tenho dois meninos, né? Duas crianças em casa. O Gustavo já me ajuda bastante. Ele lava muita louça aqui para mim. Então, só quando eu quero dar aquela caprichada mesmo que sou eu quem lava a louça. Senão, na louça do almoço é ele que lava e a louça da janta sempre é do meu marido, tá? Então, nos dias aqui de faxina sou eu que pego aqui porque eu gosto de dar aquela caprichada. Mas eu quero falar para você específico aí do outro lado para não se cobrar. Se você não tem tempo, não consegue dar conta, porque eu não dou conta, tá? Apenas eu vou fazendo conforme o tempo aqui vai sobrando e eu vou me organizando e vou faxinando tudo. Aqui nessa bancada, a própria marmoraria me recomendou usar esse cifre cremoso, que é maravilhoso. Ele tira bem as manchinhas aqui, limpa e não risca. E aí, com a ajuda dessa buchinha que eu compartilhei com vocês, eu consigo aí mantendo essa pedra bonita, limpinha e bem cuidada, né? E com certeza aí aumentar a durabilidade dela. Então, vamos acompanhando tudo aí comigo, mas lembrando sempre de fazer aí tudo no seu tempo, fazer aí dentro da sua limitação, para que você possa aí realmente ser uma dona de casa feliz e tranquila. E para fazer a limpeza aqui nesses cantinhos, não tem como sem a ajuda de uma escovinha. Então, essa escovinha é uma escovinha de dente aí, que ia pro lixo, e eu guardei aí, higienizei ela direitinho, e eu guardo para fazer esse tipo de limpeza. Eu tenho aqui para cozinha, tenho ali na lavanderia e tenho também para fazer a limpeza do banheiro. Então, com um pouquinho de cifre ali, eu vou colocando ali, esfregando bem aí, porque é bem nas emendas aí, nesses encaixes que encarde muito. Acaba entrando água ali, então, com o tempo, se você não cuida, vai escurecendo. Então, quando dá, eu venho e faço essa limpeza aí bem caprichada, e aí mantém por mais uma semana, mais alguns dias.
Agora vem cá, conta pra mim quem é que morre de amores por limpar o depurador de ar. Hoje eu vou fazer só essa limpeza superficial mesmo, pra tirar as gordurinhas aí, o pozinho. Mas eu vou falar pra vocês que eu vou procrastinando a tal da faxina aqui nesse depurador. Ele é bem complicadinho de limpar, quem tem aí sabe como é que funciona. Bem antigamente eu tinha um que tinha que trocar os paninhos, né? Trocava os paninhos e jogava fora, lavava bem os refis ali, ficava tudo certo. Esse aqui tem que ser lavado inteiro, então podendo eu vou jogando pra frente. Eles já estão bem na hora de limpar novamente, mas como eu uso todos os dias e eu só tenho ele, eu acabo deixando aí. Geralmente eu limpo no final de semana, que aí eu faço o nosso almoço lá na área gourmet, então eu consigo deixar ele aí um pouco de molho. Até a VAP eu já usei aqui nessas grades e acabei estragando, porque usei produtos abrasivos aí, então elas ficaram bem manchadinhas, tá? Mas depois de sofrer muito, eu descobri que não tem muito segredo, não. Eu coloco aquecer a água e eu deixo a água ferver bastante. Eu jogo a água fervente, deixo ali com detergente, um pouquinho de desengordurante, e aí depois eu consigo fazer a limpeza dele. Mas se algum dia eu for fazer aí, eu lembrar, eu gravo pra vocês. Everything that's been you, there.
E agora sim, vou limpar aqui essas banquetas. Elas pegam bastante pó, que fica bastante tempo aqui a porta aberta. Durante todo o dia, na verdade. Então, vou limpar as banquetas. Vou dar uma caprichada no sofá. E vocês vão acompanhando aí, que ainda tem o piso aqui para dar aquela esfregada caprichada. Para só, então, podemos iniciar aí a nossa decoração. E hoje o sofá tá bem sujinho, então já peguei aqui o lisoform que eu uso aqui dentro desse borrifador e vou borrifar bastante aqui no meu paninho, vou acelerar aí para esse vídeo não ficar mais longo do que já ficou e vou dar uma caprichada aqui para só então poder colocar uma mantinha aí limpinha e colocar as almofadinhas do jeito que eu gosto de decorar e deixar tudo bem aconchegante. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Agora vamos dar aquela caprichada aqui no nosso piso. Esse piso é bem antigo e tá bem sujo. Então já coloquei aqui no meu baldinho água sanitária e detergente e vou dar uma caprichada aqui com esse rodinho de espuma. E aí o Gustavo já vai vir aqui me ajudar e ele vai vir puxando aí pra mim toda essa água de sabão e depois também vai secar aqui enquanto ele vai finalizando aqui pra mim, eu já vou separar tudo que eu vou usar aqui pra decorar a nossa cozinha e também aqui a nossa sala. E vamos deixar a preguicinha aí de lado e bora lá que ainda temos muito trabalho por aqui. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I feel the light. There's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like country.
E eu mostrei para vocês aí, finalizando a faxina. O Gustavo terminou de secar tudo aqui para mim, enquanto eu organizava aqui, separava os itens que eu vou usar aqui na decoração. Aqui fiz a reposição das frutas. Aqui, o cantinho do café que eu mostrei para vocês no vídeo de ontem. Aqui eu já separei os itens. Eu não vou detalhar nada para vocês, porque depois no final da decoração eu faço um tour para não ficar repetitivo, tá? Mas eu já separei aqui. A bancada já está aqui toda limpinha, prontinha para receber decoração nova. Aqui também eu já limpei. O Guilherme já foi lá para dentro. Aqui tudo limpinho. Peguei aqui o escorredor de louça, o kit de utensílios, os refis que eu tinha levado lá para dentro para limpar o sofá. E já separei aqui manta, capinha e tapete. Então agora eu vou decorar tudo aqui e vou mostrar aí tudo para vocês detalhadamente no final. E aí eu deixo todos os links aí para vocês da decoração que eu sei que vocês gostam bastante. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss. Afraid to say it. I know it took some time.
used to read it in a press release what I was going through. But I got stories too. The fear of being last, like everybody knows when you don't. If every feeling passed, then why am I still stuck with this one? I should see it through and change my point of view. I try to catch it when the moment's over. I try to fill up though it's pouring over. Cause I have reached a point where nothing matters, and I'm signing off this open letter. E já ficou pronta aqui a nossa faxina, limpamos, organizamos tudo, mostrei aí pra vocês no vídeo, o Gustavo me ajudou a concluir, já estava ficando tarde, então ele me ajudou aqui e terminamos, consegui separar tudo aqui pra usar e decorar, então agora vou mostrar pra vocês aqui bem brevemente o tour, porque esse vídeo já ficou bem longo, tá? Aqui então no cantinho ficaram as frutas, eu já fiz a reposição de tudo, ficou tudo organizadinho, do jeitinho que eu gosto. Essa mesinha aqui, geralmente, é o Guilherme que usa, mas quando ele vai usar, eu coloco a fruteira em cima da mesa, tá? E aqui tem bastante bananas, porque nós compramos. E aí, já um ou dois dias já diminui aí, fica tudo aqui, então. Aqui do ladinho, nosso cantinho do café, mostrei pra vocês aí a decoração no último vídeo. Eu vou deixar o link aí do vídeo pra quem não acompanhou. Tudo aqui na transparência, itens de bambu. E também aqui com decoração de sisal. Então, eu deixo pra vocês aí essa lindeza, pra vocês darem uma olhadinha. Mas eu deixo o link do vídeo, então lá no vídeo vão estar todos os links da decoração. Aqui do ladinho a nossa mesa. Essa mesa é com 4 lugares, ela tem um tamanho bem bom. Mas eu comprei uma de 6 lugares e quando chegar eu compartilho com vocês, tá? Ela está aqui com a parte do tampo bem estragadinha já. E aí, tem muitos anos de uso, então, Deus nos agraciou aí com mais uma bênção e eu, em breve, compartilho com vocês quando chegar, tá? Mas, por enquanto, vamos usando essa, eu gosto bastante dela, porque aqui você consegue colocar 8 cadeiras tranquilamente, tá? E coloquei essa toalha, ela ficou perfeita. Coloquei como centrinho de mesa aqui esse casal de passarinhos na bandeja e o triguinho já ficou maravilhoso. Aqui, vou mostrar pra vocês a parte da cozinha, depois eu mostro ali a decoraçãozinha da sala. Aqui ficaram as 2 air fryer, eu mudei do lugar como eu mostrei pra vocês no vídeo, né, na faxina. Aqui do ladinho tem o nosso porta-temperos, que é muito versátil, prático demais. Ele é giratório, tá, essa bandeja. Aqui os meus organizadores de tempero, né, os porta-temperos. Eu até preciso fazer a reposição, acabei esquecendo aqui nesse vídeo, mas num próximo eu trago aí mostrando pra vocês. Eles são todos identificados, no vídeo de expectativa e realidade eu mostrei também pra vocês. Super indico e recomendo, é da marca Oikos, tá? Mas eu deixo pra vocês aí o link direitinho. Aqui o meu saleiro, que é da Lior. Porta-óleo, porta-vinagre. Aqui eu guardo alho. Aqui o sal. Aqui tem sal grosso. E esse aqui está sem nada agora, mas geralmente eu coloco tempero pro feijão. Aqui o meu fogão de indução. Ele é de 5 bocas. É da marca Philco. Eu comprei ele na Shopee. Eu deixo o link aí pra vocês também. É maravilhoso, tá? Eu ainda vou trazer uma resenha pra vocês, mas ele estava esgotado lá, então... eu preciso tirar um tempinho aí pra fazer a resenha, e aí eu não vou ter o link pra deixar pra vocês, então por isso que eu tô esperando, tá? Coloquei aqui novamente os tapetinhos, esses tapetinhos são maravilhosos, eles evitam aqui que risque o meu fogão, e são maravilhosos. Pega super bem a panela, tá? Porque ele é todo vazadinho assim. Eu comprei aí o kitzinho e eu deixo pra vocês aí o link direitinho. Decorei aqui com a escadinha e esse paninho que eu uso pra secar as mãos e também pra decorar.
aqui a nossa chaleira maravilhosa, que eu também mostrei para vocês aí na expectativa e realidade, que teve de itens da cozinha. Lembrando que amanhã temos mais um vídeo desse para vocês. Aqui eu coloquei os porta-mantimentos, eles ficam aqui, tá? Fica bem prático, bem do ladinho do fogão, da pia, então eu uso bastante. Tudo aqui organizadinho. Aqui abaixo decorei com essa lindeza aqui que eu mostrei para vocês no vídeo de comprinhas. Eu gosto bastante desses utensílios aqui, eu uso diariamente. Eu não sei quanto a manchar esses aqui, mas os brancos que eu tinha duraram mais de 2 anos. E aí, agora que eles começaram a manchar, porque agora eu já não estou cuidando mais tanto, né? E uso ele todos os dias. Mas esse aqui eu vou contando para vocês aí no decorrer, tá? Ele vem com as facas também, que eu ainda não sei se cortam, porque agora que eu coloquei aqui, gostei bastante porque ele vem com a tábua já. Então eu vou usando e trago para vocês aí contando se realmente vale a pena ou não, tá? Aqui o nosso escorredor de louças. Esse escorredor de louças eu amei. Ele tem aqui essa madeirinha, que eu não sei se é madeira ou bambu, tá? Mas eu achei ele perfeito porque ele vem com essa parte aqui embaixo que segura a água. Aí você não vai ficar com aquela pia toda molhada, tá? Eu tenho pavor de pia molhada, por isso que eu sempre tenho escorredor, tapetinho de pia, porque eu gosto da pia sequinha, assim, bonita, decoradinha, perfeita, tá? Essa torneira também é maravilhosa, a torneira da Zagonel. Mostrei aí pra vocês, ela é uma torneira elétrica. E eu acabei optando por colocar ela por ser mais barata, porque a torneira gourmet que eu quero passava de R$ 600 aí e não era viável agora no momento, tá? Eu ainda preciso fazer o planejado aqui embaixo e também aqui em cima eu quero fazer inteira aqui até o teto, então vai demorar um pouquinho. Mas antes de fazer tudo isso aqui, eu preciso trocar o piso. Nós vamos colocar porcelanato aqui, porque é uma cerâmica bem antiga. Quando nós construímos a casa, ali já foi quebrado e reposto, né? Na reforma que eu mostrei para vocês. Então, é uma coisinha de cada vez aí, e Deus na frente vai dar tudo certo. Mas eu tô bem contente com tudo. Deixei hoje sem tapete, porque eu lavei, os tapetes estão todos sujos. Eu preciso comprar um que pegue inteiro aqui, porque eu faço uma molhança. Também faz gordura ali do fogão, então deixei sem, tá? Mas geralmente eu coloco uma aqui na hora que eu vou lavar a louça, porque eu sempre derramo água. Aqui continuou tudo igual. Ali dentro é vida real. Eu fiz um bolo salgado, mostrei lá no Insta. E aqui uma nega maluca, e ali tem até um donuts do Guilherme. Só limpei tudo aí, mostrei para vocês. Limpei aqui também o micro-ondas por dentro, tava bem sujinho, porque nós usamos aqui bastante. Todos os dias, na verdade, o micro-ondas é usado. Limpei tudinho aqui, limpei o refrigerador tudo por fora, por cima, mostrei para vocês e ficou tudo aqui limpinho, perfeito. Agora eu vou mostrar ali a sala que já ficou longa até a altura aqui, mas eu gosto de mostrar tudo para vocês. Aqui o meu sofá, esse sofá é maravilhoso, tá? Recomendo muito, ele tem mais de 1 ano de uso e continua perfeito. Ele abre, nós gostamos bastante, porque ele abre bastante aqui, dá para deitar, assistir, ficar bem à vontade, principalmente nesses dias de friozinho. Coloquei essas capinhas aqui maravilhosas, que de um lado ela é rosê e do outro lado ela é Sherpa, então é num lado mantinha. E no outro Sherpa, tá? É o kitzinho com duas ou com quatro, eu não me recordo, porque tem muito tempo já que eu tenho, mas eu deixo aí para vocês essa lindeza também. Aí coloquei a manta bem despojada, bem jogadinha. Eu vou trazer um vídeo só de mantas para vocês, eu já prometi, eu não esqueci, tá? Eu gosto de colocar a manta aqui de diferentes formas, mas aqui é vida real, então quando os meninos vão usar o sofá, geralmente eu coloco ela aqui no comprimento, porque aí ela realmente protege. Aqui ela está com a função de decorar, é isso que eu vou trazer no vídeo para vocês, porque a manta tem a função de decorar e de proteger. Aqui no meu caso hoje ela está com a função de decorar, eu gosto de deixar ela bem despojada, jogada assim, e fica bem linda. E no dia a dia aí, quando os meninos vêm pro sofá, eu já coloco ela aí no sentido aqui, no comprimento, para realmente proteger. Esse tapete já tá bem velhinho também, que ele é bem antigo, mas eu gosto de deixar tapete, porque o Guilherme brinca bastante aqui, porque é onde eu fico a maior parte do tempo, então eu gosto de deixar que ele brinca aqui no chão e não se gela agora que é inverno, tá? As banquetas eu deixei duas pretinhas para cá
E as duas vermelhas aqui. Aqui eu deixei esse tapete, que não é a coisa mais linda do mundo, mas me ajuda bastante para não vir tanto pó de fora, tá? Encostei a porta aqui por causa do barulho para poder mostrar tudo para vocês. Aqui do lado tem o ventilador, que agora no inverno está com a função de secar a roupa. Aqui a mesinha deixei sem nada, achei que ficou melhor assim, sem carregar muito. Aqui essa cadeira que tá sobrando ali da mesa. E coloquei aqui essa lindeza de imagem aí, que tá friozinho, já tá escurecendo. E eu já deixei aqui tudo num climinha bem gostoso, tá? Os meninos estão lá pra dentro e estão se comportando pra mim compartilhar aqui com vocês o tour. Então agora vou virar o celular, vou me despedir. E mostrei tudo aí, espero que vocês tenham gostado. Something on my mind, finally not afraid to say it. I know it took some time, used to read it in a press release what I was going through. But I got stories too. The fear of being alive. Compartilhei com vocês aí toda a nossa faxina, nossa organização, decoração. E espero muito que vocês tenham gostado. Gratidão para você que acompanhou esse vídeo até aqui. O meu muito obrigado. Um beijão no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, beijo. Oh, oh, oh. La, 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 la.